Ave Maria, doido. Salve minha tropa. E aí, como é que vocês estão? Como é que vocês estão aí? Como vocês estão do outro lado da telinha? Tudo bom? Tudo suave? Tudo sussa na montanha russa, minha tropa? Tropa, é o seguinte, hoje, o vídeo de hoje aqui, ó. Nós vai jogar aquela salinha insana, né? Mas também nós vai falar, né? O motivo que não tá tendo live. Que motivo de tudo, né, tropa? De não tá tendo live, de não tá tendo vídeo, de não tá tendo nada. Tá gravando. Agora só calma aí, tropa, que esse vídeo vai ser diferente. Esse vídeo vou tentar colocar minha mão jogando. Minha mão jogando. Calma aí, vou colocar aqui pra gravar, tropa. Calma aí, rapidinho, tropa insanamente insana. Já é o segundo dia que eu tô tentando gravar esse vídeo. Ontem eu tentei até 4 horas da manhã. Aí, até gravando o celular. É o seguinte, tropa. No vídeo, né, como eu falei, vou estar explicando o motivo de não estar tendo live, por que não tá tendo live. Se eu tô com algum problema. A resposta, algum de vocês deve estar perguntando, né? O fim do canal, será? Já era esse canal, não vai ter mais live, é o fim? Não, não é o fim, tropa. Tá nem perto do fim ainda. Calma aí. A ciência ainda tá tipo como? Um dia, né? Tipo, Ave Maria, só capa. Ó. Calma aí, deixa eu matar ele. Caraca, ele tá de coelhão também agora que fui ver. Meu Deus! Tentando deixar. Aí, foi. Parou a mira, foi. É o seguinte, tropa. Não tô doente, tô bem, graças a Deus. Mas é o seguinte, não tá tendo live porque eu fui contratado pela Los Grandes. Aí o El Gato foi e falou, né, pra mim, tipo, não fazer live durante um tempinho aí, não sei o que lá. Brincadeira, tropa, tudo uma brincadeira, tudo tem que ter aquela brincadeira, né? Mas é o seguinte, meu computador, tropa, pra quem não sabe, pra quem não tá me seguindo nas redes sociais, no Instagram, ele tá desligando, lá eu avisei. Ele tá desligando sozinho. Tipo, a gente tá aqui jogando, do nada ele desliga. Quinta-feira eu configurei a live certinho pra vocês. Fiz a live certinho, configurei tudo certinho. A hora que eu fui abrir, o que aconteceu? O computador desligou. Sabe que hora que foi ligar? Na sexta-feira de tarde. E ó, meu computador tem 4 núcleos. Sabe com quantos núcleos ele ligou? Apenas dois. Tipo, meu computador não é um dos melhores. Eita, First até bugou. blood. Meu computador não é um dos melhores, nem com 4 núcleos, imagina com apenas dois. A live ia ficar péssima. E tropa, eu tenho medo, tipo assim, eu pegar pra fazer live também e acabar queimando o resto. Porque querendo ou não, tipo, ainda tá prestando, ó, ainda tô jogando Free Fire, ainda tô conseguindo jogar. Então eu quero deixar ele, tipo, não quero deixar ele muito quente. Eu vou trocar a pasta térmica dele porque faz muito tempo que não troca. Às vezes é por isso que queimou duas. Não sei por que que aconteceu. Não sei o que que aconteceu, tropa. Mas é isso. É sobre isso esse vídeo. Explicando, né? Não sei como eu tô conseguindo rodar o Free Fire no padrão e não tá travando, porque eu tô jogando, tipo, sem tá gravando, eu tô jogando no suave. Porque tá travando. Acho que é 4v4, né? 4v4 nem buga. Mas tá foda jogar, tropa. Tá foda. Imagina, tipo, fazer live. Porque fazer live puxa muito, muito mesmo. Então. Esse é o motivo, né, tropa? Infelizmente não tá fazendo live. Tô com muita saudade de fazer live. Muita, muita saudade mesmo.
Vontade da pega de fazer uma livezinha insana pro meu canal. E tropa, não tem tipo previsão de quando vai voltar as lives. Não posso falar, ah, mês que vem volta, ah, amanhã volta. Não posso falar isso porque eu não sei. Não sei quando eu vou conseguir comprar outro. Não sei. Mas se tudo der certo, até mês que vem eu consigo comprar, tropa. Tipo, comprar, que eu falo, é um processador. Processador e uma placa mãe. Ah, tô sem arma, tô fazendo emote. Até mês que vem, se tudo der certo, né? Eu acho que eu consigo comprar um processador novo. Não sei. Não sei como vai estar. Vamos ver, né, tropa? Ih, o canal não vai ficar parado. Não vai ficar parado mesmo. Ele vai... Eu vou tentar, tipo, fazer toda semana uns dois highlights pra postar. Então o canal vai ser aqueles canal só de highlights, tropa. Infelizmente, tipo, não vai ter live esses tempos. Por causa disso, né? Eu acabei de falar. Ó, cliquei sozinho. Quebrei o colete do milhão. Ave Maria, tropa. Ave. É isso, tropa. Não sei quando vai voltar as lives. Não tem ideia. Uma ideia eu posso, tipo, eu tenho mês que vem, mas não é certeza. Às vezes pode voltar e às vezes não pode voltar, entendeu? Mas o meu canal, deixa aí nos comentários, tropa, tipo, uma sugestão. Ah, faz vídeo de tal coisa, faz vídeo de tal coisa. É, trola o povo do Free Fire. Deixa muita sugestão de vídeo, que eu vou estar, tipo, tentando fazer bastante vídeo pra não ficar parado, né, o canal. Pra não ficar parado, vou tentar fazer vídeo. É, tô com o highlight pronto. Vou ver se eu posto o highlight no mesmo dia desse vídeo pra vocês aí. Assim que eu soltar o vídeo, eu acho que eu já solto o highlight. Mais uma coisinha que vai ser péssima pra mim é que os highlights que eu vou fazer vai ser com música que, tipo, o YouTube não autoriza. Pode dar muitos direitos autorais. Posso, sei lá, acontecer alguma coisa com o canal, ficar alguns dias sem postar, porque não tô tendo tempo. E também, tipo, eu vou postar vídeo, tipo assim, highlight com funk, highlight com tal música. Tem várias músicas, todo mundo sabe aí que dá direitos autorais, né? E eu não vou ligar também não, vou fazer highlight com qualquer música. A música que eu quiser eu vou fazer. Meu Deus, tô muito ruim. Nossa senhora. Ave Maria, dá não, olha. Chega, travou ali. É isso, minha tropa. Isso que eu acabei de falar pra vocês é o que vai acontecer, infelizmente, no canal. Não vai ser, tipo, um canal de... Não vai igual tava. Live. Vai ser canal de highlight, tropa. Highlight, sei lá. Vamos ver o que eu vou fazer no canal. Mas vai ser, tipo, mais coisa de highlight pra vocês. Tipo assim, pegar, dar uns capinhos aqui, gravar, postar pra vocês. E se vocês, tipo, querem me acompanhar, praticamente o meu dia a dia, quando eu tô jogando, me segue lá no meu Instagram. Vai tá agora na telinha aí. Vou falar pro editor colocar, né, o Instagram certo, jvzinho.tv. Tô ruim de todas as armas, hein? O Instagram vai estar aí vocês me acompanham lá, já ativa o sininho do canal também. E também compartilha e deixa o likezão aí, ó. Chuva de like, chuva de compartilhamento, né, minha tropa?
Espero que vocês entendam o meu lado, né? O motivo de eu não tô querendo fazer live com dois núcleos só. Porque eu não quero passar raiva, tropa. Eu quero fazer uma live, tipo, top. Eu não quero queimar, acabar de queimar o PC. Quero fazer uma livezinha top. Então, vou esperar, né? Vou comprar uma 12. Vamos ver se essa está boa pra 12. Vou esperar, né? Vamos ver. Espero que todos vocês continuem acompanhando aí o canal, né? Acompanhando aí a gente. Deixando o likezão nos highlights, compartilhando os highlights. Porque tá ligado, né, tropa? Vou tentar fazer aqueles highlights, tipo, pesado mesmo. Eita, olha, olha. Aquela bugada insana. Eita, foi tu. Foi assim aquele capa, né, tropa? Vou tentar postar highlight direto no canal. Vai ser tipo, se eu conseguir toda semana dois highlight e vocês me dar ideia de vídeo aí, de vídeo, sei lá, de alguma coisa aí pra mim gravar, né? Porque tá foda. Vocês podem ver que, ó, apaguei. Calma aí. Apaguei tudo que eu tinha no computador. Não sei porque tem isso daqui. A única coisa que eu deixei foi isso e isso. Mas vou apagar isso daqui também, esse jogo. Só vou deixar o Sony Vegas pra editar, né? Tentar editar aqui esse highlight pra postar aí no canal. A única coisa que eu vou deixar. E é isso, tropa, já vai deixando o likezão aí, ó, compartilhando o canal, ativando o sininho, né, pra não perder nenhum vídeo, porque agora vai ser vídeo, aquele vídeo insanamente insano. Eita, deitou, meu parceiro. Ó, vai tomar, cadê? Eita, pezão. First blood. Tô muito ruim, tropa, na moral. É isso, tropa, já deu 11 minutinhos de vídeo, né? É, 12 minutinhos de vídeo. E eu não vou prolongar esse vídeo. Tá aí o motivo. O computador tá travando, não consigo fazer live. E se, tipo... E tem hora que ele desliga, esses dias, ó, faz dois dias que ele não desliga, mas esses dias ele tava insuportável do nada, né? Ele tá aqui na partida jogando naquele escapão, vai lá, pff, desliga. Não sei porquê, não sei o que tá acontecendo, mas tá desligando, né, tropa? E eu vou tá trocando minha fonte, não sei se eu vou tá trocando a fonte, porque a fonte não é a fonte, eu tenho certeza que é o processador que tá nas últimas já, porque faz muito tempo que eu tenho processador aqui, tropa, muito tempo. Ó, pode terminar aquele vídeo? Pode terminar o vídeo? Vai ser aquele capão, tipo, como? Vou deixar ele rilar, né? Aquele peito ali me valeu. Vou até jogar 12. Tamo dando muito peitão. Mas é isso, tropa. Espero que vocês, tipo, fiquem aí no canal, continuem com a gente, né? Compartilhem pra gente pegar 800 inscritos mesmo não tendo live. Espero que a gente consiga. Tá errando o HUD, é mobile. Eita. É isso, minha tropa. Espero que todos vocês que me acompanham, que gostam,
Você tem carinho aí pelas lives, pelo canal. Fique aí, continue aí. Comigo, né? E também fala aí se vocês curtiu essa ideia, tipo, de deixar minha mão aí, ó, jogando, ó, minha mãozinha aí, ó, linda. Aí, tipo, fazendo essas coisas aqui, né? Mas tipo, elas doita. Calma aí. Muito bom, tropa, não dá. Muito bom. É isso, tropa, já vai deixando seu likezão. Já vai compartilhando o canal aí pra geral. E tropa, ó, meu celular deu 20%. Deixa eu aparecer a carinha aqui, ó. Só um pedacinho do cabelo, já era. É isso, tropa, tamo junto, é nóis. Deixa o likezão, acompanha, continua acompanhando. Deixa o likezão, ó, de novo, falando a mesma coisa. Amo todos vocês aí que me acompanham, que gostam aí do canal. Tropa, e deixa o like e dê muita ideia de vídeo pra mim tá fazendo aí. Tamo junto, é nóis, minha tropa, até o próximo vídeo. E ó, quer ver? Quer ver? Aqui, ó, ó. Tem videozinho já pra postar. Eita, eita. Calma, calma. Ó. Ó, ó, você já viu, né? Tem videozinho top pra você, minha tropa. Então é isso, já vai deixando o likezão e aguarde aí os próximos vídeos. Dê bastante ideia aí de vídeo. Tamo junto, tropa. É nóis, falou e fui.